você. Você mesma que tá aí com seu cabelo todo destruído, ressecado, precisando de uma reconstrução. Eu venho aqui hoje te apresentar a linha Loucas por Truss, que vai reconstruir os seus fios em apenas 3 passos. Adquira o seu e reconstrua fio a fio do seu cabelo. Então essa é a linha Louca por Truss, e lembrando que a linha toda tem brilho 3D. O número 1 que você tem que aplicar no seu cabelo é o shampoo bidimensional. Ele contém queratina, fosfolipídios e glow system, aumenta a elasticidade e resistência dos fios. O número 2 é o reconstrutor intensivo. Ele contém queratina, colágeno, nano repair, creatina, pantenol, fosfolipídios, blend de 7 óleos milagrosos e glow system. Reconstrói e nutre os fios, devolvendo a vitalidade perdida durante os processos químicos. E por fim, o número 3, ele contém queratina, colágeno, nano repair, creatina, pantenol, fosfolipídios, blend de 7 óleos milagrosos e glow system. Repõe brilho e reconstrói os fios danificados. Sela as cutículas, proporcionando maciez, vitalidade. Controla o frizz e aparecimento de pontas duplas.